Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do Clube do Design. Eu sou Liut Christian e estou trazendo aqui mais um vídeo de Adobe XD. Já tem bastante tempo que eu não posto vídeo de XD aqui no canal, né? Eu postei alguns vídeos no ano passado, mas devido a esses problemas de saúde, acabei suspendendo estes vídeos, até porque eu não estava utilizando ele com muita frequência. Mas ultimamente tem surgido algumas oportunidades bem legais lá no meu trabalho, eu tenho utilizado ele quase que diariamente para construir sites, sistemas, aplicativos, então eu tenho usado bastante. E no meu dia a dia de aprendizado, né, porque eu não sou um usuário muito experiente nele, eu acabo aprendendo muita coisa legal, muita coisa nova, e sempre que eu preciso criar alguma solução nova, eu recorro aí a tutoriais, a documentação, a exemplos na internet, e acabo aprendendo muita coisa legal que eu vou começar a trazer para você a partir de agora. Os projetos que eu estou fazendo ainda não foram aprovados, então ainda não posso te mostrar, mas vou trazer aqui em breve para você ver o que eu continuo criando aí, que eu comecei a criar, na verdade, no Adobe XD. Mas nesse vídeo aqui, eu quero te dar uma dica bem legal de como é que você pode capturar ou aproveitar os layouts que você encontra na internet prontos, por exemplo, o site do Google, o Facebook, o site do Twitter, como é que você pode capturar as estruturas desses sites e trazer eles para dentro do Adobe XD para que você possa criar animações, criar os seus conceitos com base nesses sites. Isso é muito importante, principalmente para você que está aprendendo, como eu, a utilizar o Adobe XD para criar aí as suas interfaces de usuário, os seus protótipos navegáveis. Dá para criar isso também utilizando o Adobe XD, tá bom? Então a gente vai devagarinho, eu vou te dar essa dica aqui para a gente começar e a partir de agora eu vou trazer mais conteúdo para a gente ir aprendendo cada um dos recursos, devagarinho, um passo de cada vez, que você vai ficar fera junto comigo no Adobe XD para você criar os seus protótipos, tá? O que eu vou te mostrar aqui é basicamente o seguinte: como é que você pode capturar o layout de um site que já existe, que já esteja pronto, e utilizar esse layout dentro do Adobe XD assim, olha, tudo aqui é separadinho, tudo bonitinho, para que você possa reaproveitar e trabalhar aí para construir os seus conceitos, ou reimaginar os seus sistemas, os seus sites, fazer o que você quiser com ele, utilizando, né, o que você já encontra pronto. E o que a gente vai fazer aqui é utilizar o site do Google para a gente criar essa micro interação aqui. Olha, no site do Google, quando você aponta, por exemplo, a caixa de pesquisa, ela muda de cor, tá vendo? Ela fica mais cinza. A mesma coisa acontece quando você aponta para esses botões aqui, ó. Então você tem essas micro interações, né? Esses efeitos de hover que a gente chama. Quando você coloca o mouse em cima, acontece aí esses efeitos hover, né? Que é o mouse hover que a gente chama. Então eu vou te ensinar como é que você pode capturar esse layout aqui do Google e utilizar ele para criar esses efeitos no Adobe XD. Vamos lá, tá bom? Primeira coisa que você vai precisar é só abrir o site no seu navegador. Eu utilizo o Opera. Nesse caso, eu utilizo o Opera GX, é o navegador que eu uso no meu dia a dia, mas você pode usar o Opera normal também. O GX ele tem umas funcionalidades aí para games, né? Mas com o Opera, você pode clicar aqui no ozinho, olha, eu digitei aqui google.com.br, clica aqui no ozinho do Opera e aí você vem aqui em página e ele permite que você salve essa página como PDF. E é isso aqui que é a dica matadora para você reaproveitar o layout dessa página. Clicando em salvar como PDF, eu vou salvar ela aqui por cima do que eu já tinha testado antes, tá? Vou substituir aqui. Salvou em PDF uma pasta aí no seu computador, pronto, você tem acesso à página do Google em PDF. Se você abrir ela, vai abrir aqui no Acrobat, olha só, já abriu aqui na minha outra tela, então tá aqui, ó, a minha página do Google no Acrobat. E o legal é que o PDF pode ser aberto no Illustrator para que você reaproveite cada um dos elementos do site que você capturou. Então você pode clicar com o botão direito aqui no seu PDF, abrir com, e aí você escolhe aqui o Adobe Illustrator, no meu caso, o 2022. O que é legal de você abrir o PDF no Illustrator é porque, primeiro, o XD não é compatível com a importação desse PDF ali, você não vai conseguir trabalhar com ele, pelo menos eu não consegui fazer isso diretamente na interface do XD. Então o que, que eu faço? Eu abro esse projeto no Illustrator, porque aqui no Illustrator eu tenho, olha só, cada um dos pedacinhos dele separado. Eu posso então pegar cada um desses pedaços e levar lá para dentro do XD. E como é que eu faço isso? Seleciono tudo que eu tenho aqui na minha prancheta no Illustrator, tá? E aí eu vou dar um Ctrl C aqui para copiar. E aí eu vou aqui no meu Adobe XD, vou criar um novo documento aqui, ó, no Adobe XD, vou selecionar aqui um novo arquivo padrão, ele vai me dar aqui um novo documento em branco, né? Deixa eu fechar esse aqui. Vamos lá, fechou. Ele vai me dar um novo documento em branco. E aí, olha só, ele vai me dar esse documento com essa dimensão aqui. Eu tenho, se eu clicar aqui em cima, no nome da prancheta, ele vai me dar as dimensões dela, tá com a dimensão Full HD, 1920 por 1080. Então eu vou dar um Ctrl V aqui para colar
aquela informação que eu trouxe lá, que eu copiei lá do Illustrator. Pode acontecer de quando você colar, o XD levar um pouquinho mais de tempo para processar e trazer os desenhos vetoriais e as imagens que compõem aí o layout da sua página. Mas, se isso acontecer ou demorar demais você ver que ele não copiou, você volta lá no Illustrator, tá bom? Você volta aqui no Illustrator e aí você seleciona tudo, tá? E pressiona Ctrl Shift G várias vezes para desagrupar qualquer coisa que esteja agrupada no seu documento do Illustrator. Você pode dar um Ctrl Alt e o número 7 também várias vezes para desfazer qualquer clipping mask que tenha sido criado quando você importou esse objeto, esses elementos, tá? Isso ajuda muito porque às vezes acontece esse conflito. Quando tem clipping mask, objetos agrupados, vetor com imagem agrupada, acaba acontecendo esses problemas. Tá? No meu caso, que já veio tudo desagrupado, é só copiar, volta aqui no Adobe XD e cola no Ctrl V, ele vai colar. Pronto, colei aqui, olha só. No XD eu posso dar um Ctrl Shift G para desagrupar também. E olha o que acontece, deixa eu dar um Ctrl Shift G várias vezes aqui, ó, vários Ctrl Shift G, até desagrupar tudo. E pronto, olha só, eu tenho cada um dos pedacinhos do meu site separados, independentes. Eu posso mexer neles agora à vontade. O ideal é que você construa o seu protótipo ou todo no Illustrator, ou todo diretamente no Adobe XD. Eu estou trabalhando assim, eu primeiro faço no Illustrator, depois eu vou importando cada pedacinho para o XD, tá? Eu acho mais fácil porque as ferramentas de desenho do Illustrator são mais ágeis, são mais fáceis de usar. E depois eu utilizo o XD só para fazer a prototipagem, tá? Mas para a gente que está começando, para a gente que está aprendendo, importar o layout já prontinho assim, pegando da internet, é muito mais rápido para a gente ir direto para o que a gente precisa, para o que a gente quer aprender, tá? Vou selecionar todo mundo aqui e vou agrupar de novo no Ctrl G, tá? Com eles todos selecionados, eu vou aqui no painel da direita, alinhar no topo e alinhar do lado esquerdo. E eu vou verificar aqui qual é o tamanho final aqui do meu objeto agrupado, ó, 1869x931. Então eu vou ajustar minha prancheta para esse mesmo tamanho, 1879x931. Clico aqui no nome da prancheta, ela vai ficar azulzinha, tá? Eu já esqueci, né? 1879. Ficou azulzinha, você clica aqui, 1879 e dá o Enter. E a altura é 931. Clico aqui no azulzinho, 931 e pronto. Eu tenho a minha prancheta exatamente do tamanho dos objetos que eu tenho na tela. Vou dar um Ctrl 0 para ver mais de perto. E aí a gente vai brincar agora com esse layout. Primeira coisa que eu vou fazer, vou salvar esse projetinho para a gente reaproveitar ele nas próximas aulas, nos próximos vídeos que eu vou gravar aqui, tá? Então eu vou clicar aqui em cima, onde está o nomezinho do meu documento, e aqui eu vou colocar assim, ó, site do Google. E vou clicar em salvar. Prontinho. Já está salvo. O Adobe XD salva tudo na nuvem, então você não precisa se preocupar. Qualquer alteração que você fizer a partir de agora, ele já vai estar salvando tudo na nuvem para você. O que eu vou fazer aqui? Vou selecionar os meus elementos, vou desagrupar tudo de novo no Shift, Ctrl Shift G. Com tudo desagrupado, o que vai me interessar aqui por enquanto são esses botões aqui de baixo. Tá? A primeira coisa que eu vou fazer é editar esse conjunto aqui, olha, de botões, para eu animar eles e fazer um resultado bem legal de over, quando o meu mouse ficar em cima. O que eu tenho aqui? Olha só. Eu tenho um retângulo que é só contorno, é só borda, tá vendo? Eu tenho outro retângulo que é só preenchimento, tá? Eu tenho aqui também o meu texto. Tá bom? Eu posso trabalhar com a estrutura que eu já tenho. O ideal seria que eu utilizasse só um retângulo com a sua própria borda. Mas aqui, como eu tenho os dois, eu vou aproveitar o que ele já me deu para a gente trabalhar diretamente, tá bom? Não vou fazer alterações na estrutura. Para você dar zoom no Adobe XD, é igual a qualquer outro aplicativo da Adobe, tá? Você pode dar o Ctrl e o sinal de mais para aproximar, e o Ctrl e o sinal de menos para afastar, ou você pode pressionar o Ctrl e a barra de espaço e dar o zoom onde você quiser. O que eu tenho aqui, olha? Ao clicar na borda, você observa que aqui no painel de camadas, esse painel aqui do lado, tá? Olha, no painel de camadas, ele selecionou aqui um objeto que se chama caminho 4. Se eu clicar no meio e selecionar o retângulo que só tem preenchimento, ele pegou o caminho 3. Então eu sei que esses dois objetos estão juntinhos aqui, um na frente do outro. Então o caminho 3 está embaixo e o caminho 4 está em cima, consistentemente é essa a ordem que eu quero. E o texto ele está mais aqui em cima, ela pesquisa no Google. Então esse retângulo 9 aqui deve ser algum outro retângulo de algum outro lugar. Então eu vou deixar essa galera aqui toda junta. Então eu tenho o retângulo 3, que é o retângulo que só tem contorno, o retângulo 4, que é o retângulo que só tem preenchimento, e o pesquisa do Google, que é esse texto que está aqui. Vou selecionar esses objetos, pode selecionar por aqui, tá? É só clicar num, segurar o Shift e clicar no último. Posso selecionar por aqui,
ou eu posso vir por aqui. Clico no contorno, seguro o Shift, clico no preenchimento e depois, com o Shift ainda, clico aqui também no texto. Olha, ficaram os três selecionados ali. Pesquisa Google, caminho 4, caminho 3. Selecionei os três objetos que eu quero, eu vou dar um Ctrl G para criar um grupo. Olha, ele virou um grupo que ele chamou aqui de grupo 1. Eu vou chamar isso aqui de botão pesquisa do Google. Vou dar o Enter. Então é só dar dois cliques ali e mudar o nome. Depois que eu converti então esses botões, olha só, para dar o menos 1, né? Ctrl, Alt, espaço e o zero. É igualzinho que você faz nos outros aplicativos da Adobe. Se você segurar a barra de espaço apenas, você pode movimentar a visualização para você ver o botão mais de longe. Depois que eu criar esse grupo, eu vou transformar ele em um componente. O componente nada mais é do que transformar esse grupo de objetos que eu acabei de fazer em um bloquinho. Um bloquinho que eu posso formatar e posso animar no Adobe XD. Posso colocar interações nele, que é o que vai me ajudar quando eu estiver fazendo o meu protótipo. Então, depois de selecionar esse objeto, vou clicar com o botão direito nesse grupo e vou clicar aqui na opção, olha, criar componente, o atalho é Ctrl K, ou você pode clicar aqui nesse sinalzinho de mais também, olha, criar componente. Pronto, ele já criou um componente, tá vendo? Automaticamente aquele grupo, olha, vou dar um Ctrl Z para você ver, ó. Enquanto ele é um grupo, ele é uma pastinha. Quando você transforma ele em um componente, ele vira um losango, olha só. Então o ícone ele indica para você que ele é um componente. E onde é que você pode ver também os seus componentes? Você pode clicar aqui nesse ícone de biblioteca do lado. Ó. Clicou aqui, você tem acesso aos seus componentes. Olha, ele vai servir aqui, vai ser exibido com o mesmo nome do grupo que você nomeou. Tá bom? Vou deixar aqui na camadinha para você ver tudo bonitinho. Feito isso, quando você cria um componente, quando ele está selecionado, vou tirar a seleção, ó, muda aqui o status do painel da direita. Vou selecionar aqui o componente. Você vê que ele tem aqui, olha, componente principal e ele vem com o estado padrão. O que é o estado? É como se fosse uma visualização. Quando você está prototipando no XD, você pode fazer com que esse botão tenha mais de um estado e esses estados possam ser alternados em uma animação quando você clica nele, quando você coloca o mouse sobre ele. Então, basicamente, você vai estar criando estados diferentes para você animar a sua composição, o seu componente. Então, digamos que o estado principal dele é o estado dele paradão, quando ele está sendo exibido para o usuário e o usuário não faz nenhuma interação com esse botão. A gente vai criar um segundo estado que a gente vai chamar de estado over, que vai ser quando o usuário colocar o mouse em cima. Então, esses dois estados desse componente vão interagir, quando o usuário interagir com o seu botão, eles vão se comportar do jeito que você configurar dentro do XD. E como é que você configura esse comportamento? Com mudanças visuais. Ou seja, o estado padrão é o botão cinza. O estado 2, que é o estado over, quando o meu cliente, o meu usuário, colocar o mouse em cima, eu gostaria que ele mudasse de cor, que a borda dele mudasse de cor, que o texto mudasse de cor. Você escolhe o que você quer fazer de acordo com o estado que você está editando. Estado padrão já vem por padrão, já está criado quando você cria o componente. Vamos adicionar agora o segundo estado, clicando no sinal de mais, aqui olha, no estado padrão, você clica no sinal de mais e você vai selecionar o estado over. Clicou aqui, automaticamente o estado over vai ser criado aqui embaixo, tá vendo? Seleciona o estado padrão, você edita o estado padrão. Seleciona o estado over, você edita o estado over. Se você quiser excluir, é só clicar com o botão direito e excluir, tá bom? Vou adicionar um estado over, pronto, você tem então dois estados, o padrão, que tem essa configuração aqui embaixo, e o over, que tem essa configuração aqui embaixo. Com o estado over selecionado, eu posso agora brincar com o visual desse meu botão, para que eu possa mudar ele de aparência e o usuário perceba essa variação quando ele botar o mouse em cima. Então o que eu vou fazer? Vou dar dois cliques para entrar na edição desse meu componente, no estado over, é importante você lembrar disso, tá? E aí, lembrando que eu tenho aqui nele, né? Eu tenho um fundo, eu tenho um contorno, fica um pouquinho difícil de selecionar muito de longe, mas vamos lá, olha só. Tenho um fundo, tenho um contorno, olha só. Você pode acompanhar aqui, ó. Contorno selecionado, borda preta, sem preenchimento, tá desativado. Se eu clicar no meio, somente o preenchimento sem borda. Como os dois objetos são do mesmo tamanho, só muda a configuração de borda, você pode se confundir aí na hora de selecionar, mas é só ficar atento aqui às opções do lado, olha. Apareceu a bordinha, clica, selecionou ali, não tem problema. Então o que eu quero? Eu gostaria aqui no meu estado over, o meu
elemento tivesse a bordinha azul, por exemplo, aquele azul do Google bonitão. Então, eu estou editando o estado over, selecionei a borda, venho aqui na cor da borda, mudo para a cor que eu quero e pronto. É só clicar fora e o meu estado over está ativo. Tá? Clicou fora, você confirma ali que você saiu da edição daquele objeto. Quando você clica nele de novo, observa que o estado over está selecionado. Você clica aqui no estado padrão, olha só como ele já mudou de aparência. Estado over, estado padrão. Ah, Leite, eu queria que o fundo ficasse mais clarinho. Clica aqui no over, dá dois cliques para entrar na edição, seleciona o fundo, ou você pode selecionar aqui também, ó, tá na mesma. Seleciona aqui o fundo, né, que é o caminho 3, vem aqui na cor de preenchimento e, sei lá, puxa ele mais para o tom de azul. Pronto, clicou fora, você confirma a edição. Clica nele para selecionar de novo, volte para o estado padrão. Vou dar um Ctrl 0 e olha o que eu tenho, tá? Seleciono o componente, eu tenho estado padrão, estado over. Estado padrão, estado over. Tá vendo? E é isso que vai acontecer. Estado padrão, estado over. E aí o que acontece? Como é que eu faço para ver o resultado do que eu acabei de fazer? É muito simples. Você pode clicar aqui nesse play, na parte superior, tá? Clica no play. Ele vai abrir uma nova janela que você pode maximizar se quiser. E olha aí, ó, não acontece nada nos outros elementos, porque eu não mexi neles. Mas olha o que acontece quando eu coloco o meu cursor em cima do botão. Ele já está com aquela micro interação. Ele já está exibindo estado normal, estado over. Estado padrão, estado over. Viu como é fácil? Tá, Leite, se eu quiser repetir isso no outro botão, você vai ter que repetir os passos de novo, porque a gente está começando, a gente ainda não entende muito bem como as ferramentas XD funcionam. Mas esse é o melhor de você aprender, você ir fazendo na marra e depois a gente vai descobrindo outros recursos que eu vou te mostrar mais na frente, tá? Vamos lá, o que a gente pode fazer aqui? Tá, Leite, eu coloquei uma cor de contorno, coloquei ali uma cor de preenchimento. Como é que eu faço para repetir isso aqui do lado? A gente pode repetir os mesmos passos, mas a gente pode reaproveitar algumas coisas, como, por exemplo, as cores que eu usei aqui no primeiro botão. O que é que eu vou fazer? Vou pegar esse botão aqui, vou clicar no estado over. Aqui, olha, vou dar dois cliques. Vou dar um zoom aqui para a gente ver mais de perto, tá? O que é que eu vou fazer? Vou pegar aqui o elemento azul. Você está vendo a borda azul aqui? Vou clicar nessa cor e vou clicar aqui no sinal de mais, olha, para eu reaproveitar essa cor. Ele vai adicionar ela ali como uma amostra. Vou fazer a mesma coisa com o fundo. Clico aqui no fundo cinza azulado, né? Venho aqui na cor de preenchimento dele e clico aqui no sinal de mais. Ele vai me dar essa cor aqui como o meu, uma cor de amostra. Feito isso, posso clicar fora, seleciono, mudo para o estado padrão. Eu sempre gosto de voltar para o estado padrão para não me confundir depois na hora da animação, né? Vou dar um Ctrl 0, pronto. E aí, como a gente precisa repetir tudo de novo, eu vou fazer de novo com você. É importante a gente fazer essa repetição. Tem um jeito mais fácil de fazer isso, só que eu só vou mostrar no outro vídeo, tá? Então, vou selecionar aqui o contorno, segurar o Shift, selecionar o preenchimento e ainda com o Shift selecionar o texto. Olha só, selecionou os três aqui, tá vendo? Tem um retângulo no meio, mas não tem problema. Quando eu der o Ctrl G para agrupar, eles vão virar aqui, olha, um grupo. Vou dar dois cliques, mudar o nome do grupo para botão, estou com sorte e dar o Enter. Depois, vou clicar com o botão direito e criar o componente. Ou posso pressionar o Ctrl K, ou posso clicar aqui no sinal de mais, tanto faz. Vou clicar criar componente, componente criado. Já tenho aqui meu estado padrão, vou criar um estado over. Clico no sinal de mais, estado over. Com o meu estado over selecionado, vou dar dois cliques, vou dar um zoom para ver mais de perto, vou selecionar aqui o contorno, venho aqui na cor de contorno e pego a cor que eu já tenho de amostra aqui embaixo. Seleciono o elemento com preenchimento, venho aqui no preenchimento e seleciono a amostra do cinza azulado que eu já tenho aqui embaixo. Mamão com açúcar, né? Clico fora para confirmar, seleciono o meu objeto, mudo para o estado padrão e dou o play agora para ver o resultado. Olha só que show de bola. Botão animado, tá vendo? Primeira etapa concluída, simplesmente fazer a animação. Olha que show de bola. Então você pode brincar com isso para qualquer outro site, qualquer outro projeto que você esteja trabalhando. Poxa, Leute, me cansei, não quero mais esse azul, eu queria um vermelhinho. Bora, dá para botar um vermelhinho? Dá. Seleciona o objeto, estado over, dá dois cliques, seleciona o contorno, vem aqui na cor, muda para um vermelho. Vou botar um verdinho, né? A cor do Google é verdinho, né? Uma das outras cores do Google, um verdinho aqui. Pronto, pode pegar um verdinho um pouquinho mais escondido, mais sem graça. Aqui tá bom. Adiciono logo essa cor às amostras, porque eu já vou fazer ele aqui do lado também. Pronto, seleciono, vou voltar aqui para o estado padrão, dou dois cliques aqui nesse cara. Opa, dois cliques não, né? Primeiro seleciono, estado over, dois cliques aqui, né? Seleciono o contorno e pego aqui a minha amostra. Feito isso,
Volto para o estado padrão, dou play e olho o resultado. Ha! Que legal, né? Gostou? Já sabe como fazer os seus botões interativos? Primeiro passo para a gente aprender Adobe XD. Espero que estas dicas aqui tenham te ajudado a aprender um pouquinho mais sobre Adobe XD. Salva esse projeto aí, porque a gente vai trabalhar nas próximas interações, tá bom? Salva aí no seu Adobe XD. Se você não tem o Adobe XD na nuvem, utiliza a versão Piratex, né? Não sei se ele funciona Piratex, né? Mas você pode, eu acho que, salvar localmente. Você pode salvar localmente. Eu vou salvar ele localmente aqui, tá? Salvar ele localmente, salvar aqui na minha área de trabalho. Eu vou deixar esse arquivo aqui embaixo para você abrir aí, tá? Efeito Over Adobe XD. Pronto. Site do Google XD, vou salvar aqui. E vou deixar para você baixar, para você fazer junto comigo as próximas etapas, tá bom? Se você gostou, deixa o seu like aí, se inscreve no canal também. E não se esqueça de conhecer o meu trabalho, aprender design de graça comigo lá no meu blog. E também conhecer os meus cursos que também estão no meu blog. O link está sempre aqui na descrição. A gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço. Tchau, tchau.